Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial, que é você, Sueli. Aplausos para Sueli, pessoal. Sueli, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Sueli, dá uma olhada ao seu redor. Todos que estão aqui com certeza te amam demais e resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida de cada um e também, é claro, desejar um feliz aniversário, né, galera? É isso? E é por isso que nós da equipe Som da Alegria estamos aqui. Então, Sueli, prepara o coração para fortes emoções. Sueli, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim: nesse dia tão especial, em que estamos todos reunidos comemorando o seu aniversário, não poderíamos deixar passar em branco, pois hoje você completa mais um ano de vida. Que nesse dia tão importante e tantos outros, você jamais se acovarde diante dos problemas que a vida lhe apresentar. Saiba que nós lhe consideramos uma pessoa muito importante em nosso meio e percebemos que quando você está longe, sentimos muito a sua falta. Esperamos que você também esteja contente em estar conosco e desejamos, Sueli, que você continue sempre assim, essa pessoa querida por todos, que transmite a paz em seu falar e o amor em seu agir. E desejamos também que você busque sempre com fé e esperança a concretização dos seus mais profundos sonhos e objetivos. Que Deus conceda a você muitos e muitos anos de paz, amor, saúde e prosperidade. E achamos que é por isso que esse laço familiar e de amizade lhe tem um valor que não pode ser calculado, a não ser pelo coração. Nós lhe desejamos com muito carinho e gratidão. Vamos todos juntos agora, pessoal? Nós lhe desejamos com muito carinho e gratidão um feliz aniversário! Do seu lado, te ofereceu no recreio um sanduíche amassado. Lembra daquele rapaz que você nem dava boy? Sueli, essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, pelo Luiz, a Joyce, Carlos, Roberta, Miha, isso? O Pedro, Paulo, Lucas, enfim, por todos os demais familiares, amigos, provando quanto você é especial e desejando um aniversário repleto de realizações e muita saúde. E a homenageada do dia merece os parabéns, né, pessoal? Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns! Pra Sueli, nada! Então como é que é? É pique! Sueli, felicidade, Sueli, muita saúde pra você. E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe.
homenageada do dia gostaria de agradecer a loucura de amor? Sim, né, Sueli? Bom, eu não sou muito de discurso, não gosto muito de falar sobre isso. A única coisa que eu quero dizer pra vocês é que eu amo muito vocês e eu jamais vou esquecer essa data. Teve muitas e muitas, mas essa vai ficar dentro do meu coração, na minha memória. E amo todos vocês, viu? Muito obrigada. Obrigada, Sueli. Luiz, gostaria de deixar uma mensagem? Como eu sou da família, eu não vou falar mais boa tarde, não. Su, você pra mim, me acolheu na sua família. Não só você, a avó, o tio Donato. Passamos por momentos difíceis, mas eu quero agradecer por tudo que você tem feito por mim. Você pra mim é uma segunda mãe. Me tem como seu filho, como você mesmo já disse. Quero agradecer por tudo que você já fez por mim. Você sabe, não preciso expor aqui. Você já me ajudou muito, já ajudou a Joyce, está ajudando muito a gente. Eu quero agradecer e que esse momento que se repita por muitos e muitos anos, que nós possamos estar juntos. Joyce. Mãe, você sabe o quanto eu te amo, o quanto você fez por mim. Eu tenho orgulho de ser sua filha e por tudo que você fez por mim sozinha. Te amo muito. Você foi minha mãe, meu pai, tudo por mim. Te amo. Roberta. Bom, você cuida de mim desde que eu sou bem pequenininha na escola. Quando eu fugia, você me trazia de volta pra escola e não contava pra minha mãe. Minha mãe foi, a nossa mãe foi e você continua cuidando de mim e dos meus filhos. Eu só quero que esse ano se repita, se repita, se repita. Cada vez a gente bem velhinha, tomando uma breja, lógico, junto. E juntas, como sempre. Eu só tenho a agradecer a você, só. Muito obrigada por você desistir da minha vida e da vida da minha família. Sueli, presta atenção, pelo amor de Deus. Parabéns, você sabe que eu te amo muito. E eu desejo tudo de bom pra você, de melhor. Eu também não consigo falar nada. Vai chorar, coisa. É, eu não consigo. Só sei que eu te amo muito, você sabe disso. E hoje é um dia muito feliz pra mim e pra você. Obrigada. Agora o Pedro. Sueli! É nada. Sueli, não tem nem o que falar pra você, né, meu? A primeira pessoa que eu me simpatizei aqui foi você, meu. Falava das minhas caretas que eu fazia aqui. Foi a primeira que me apoiou aqui nessa família. Não vem não, porque ela foi a primeira. Sueli me abraçou. Falou que eu era da família. Entendeu? Dona Marlene também, amor. Vamos falar da avó aqui, vamos falar da avó um pouco. Mas a Sueli, assim, é uma pessoa alegre, que me deixava feliz toda vez que eu via ela. E parabéns, Sueli. Tudo de bom pra você. Tô muito feliz hoje. Vamos festejar aqui, rapaziada! Aê, Sueli! Alguém mais gostaria de deixar uma mensagem? Su, hoje eu tô muito triste. Eu tô triste porque seria minha irmã que deveria estar aqui. Como hoje está completando 9 anos da morte dela, eu tô aqui como se fosse ela pra dizer o quanto eu te amo. E dentro do cemitério você disse pra mim, você me adota, eu te adotei, Sueli, eu te quero muito bem, amo você de coração. Felicidade, e ainda que essa data se repita ainda muitos anos. Porque eu tô no fim, a nossa casa precisa de você. Alguém mais? Só do vídeo. Só não vai cantar. Eu já tô chorando já.
Eu quero te dizer que eu te amo muito e que você merece muito esse momento. E eu tô sem palavras, mas eu quero te dizer que eu achei isso tudo muito bonito e muito gostoso. E espero que seja assim por muitos e muitos anos também, Sueli. Eu te amo. Alguém mais quer dar uma palavrinha aqui, gente? Alguém mais? Vamos dar o cabelo, tá bom? Sueli, bom, eu te conheço vai fazer 3 anos. E assim como eu reforço as palavras que o Lucas falou, quando eu tive essa família, como amigo, como irmão, você me acolheu muito bem. Você e a Roberta, eu tenho como 2 mães fora da minha casa, eu gosto muito de vocês duas. Eu desejo de coração que esse ano se repita muitas vezes, que você complete mais aniversários, que a cada ano você aprenda mais coisas e possa alegrar todo mundo com a sua presença, com o seu sorriso. Eu tenho certeza que Deus é tudo de bom que você faz e vai te retribuir, porque o seu coração é muito bom, que continue assim para sempre. Te amamos! Sueli, antes de tudo eu queria agradecer por você fazer parte da nossa vida. Você é uma pessoa muito, muito, muito especial. Eu espero que você continue assim, com muita paciência às vezes. Carinhosa da sua forma, da sua maneira de ser. Eu espero que essa data se repita muito, muito, muito. Que sua caminhada seja muito próspera, que você tenha muita sabedoria, tá bom? Eu quero agradecer por você ter me adotado e principalmente ao Lincoln, você ter essa paciência que você tem com ele, que não entendo como. Muito obrigada por você fazer parte da nossa vida. Eu te amo muito, muito, muito e feliz aniversário. Mais mensagens? Jonathan! Bom, eu já sei que a minha voz é muito ruim nisso aqui, por isso eu vou falar rápido. Primeiro eu queria agradecer por você ser uma pessoa maravilhosa, por ter sempre, como todo mundo aqui já falou, acolhe todo mundo, né? E que fique bem claro que acho que a melhor escolha que eu fiz foi você ser a minha madrinha. Então eu te amo muito e feliz aniversário. Gostou, Sueli? Legal, né? Momento único, não é verdade? Bom, Bom, eu queria dizer pra vocês assim, nem o dinheiro do mundo paga, nem o presente do mundo paga isso aqui que vocês fizeram pra mim hoje, é a presença de vocês. Nada, nada, nada na vida a gente só leva isso, o carinho e o amor de vocês. Muito obrigado. Bom, pessoal, e agora, para finalizarmos essa loucura de amor, nós, da equipe Som da Alegria, agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos um excelente dia. E para a nossa homenageada em especial, desejamos muita saúde, felicidades, né, Sueli? Que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueça que você é merecedora de tudo, tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. O nosso amor já tem a mais linda história, que é contada em versos que eu fiz. Red cups and sweaty bodies everywhere, hands in the air like we don't care, 'cause we came to have so much fun now. Got somebody here, might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? 'Cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. And this is our house, and this is our
Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. Just trying to live it up, shaking it like they can't get enough. Remember, only God can judge us. Forget the haters, cause somebody loves ya. Memories made till the night's through, surrounded by the ones who love you. We all so turned up here, getting turned up, yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to.